Na aula passada, nós falamos sobre processamento de transações, tá? Infelizmente, eu fiz uma bobagem, eu fechei o Khan Studio antes dele terminar de gravar o vídeo e o vídeo se perdeu. Sempre que você faz isso, ele... Mas a aula não mudou muito em relação ao que a gente viu no semestre passado, retrasado, então eu vou só disponibilizar um link para os semestres anteriores dessa aula, tá? E agora eu vou dar uma repassada no que a gente viu, porque a gente vai começar essa aula com um exercício que a gente não fez na aula passada, tá? Então eu falei pra vocês que... Ah não, esse aqui é o slide de exercício. Oi? Sim. Eu vou colocando no site, eu não coloquei ainda, eu acho que o do... Eu não coloquei ainda o... É... O meu nome? O do XML só. Esse transações eu não mudei nada ainda. Tá? Aí eu vejo pelo que é. Mas eu vou colocar. Vou. O vídeo, os vídeos já estão todos lá. Até a última aula, menos essa que eu perdi. No slide não tá lá, né? Eu vou subir o slide de novo. Então, quando a gente estava falando de transação, eu falei para vocês que transação é um conceito importante que vai permear as próximas aulas nossas, né? E aí a gente saiu vendo a noção de transação, né? O que, que é uma transação para o banco de dados, a visão que o banco de dados tem dos dados. A gente viu os estados de uma transação, né? Então... Você começa, você faz as operações e aí ela pode ser completamente executada ou pode ser abortada. E aí ou toda a transação é realizada ou nada é realizado. Aí a gente começou a ver uns casos para estudar por que quando a gente tenta fazer concorrência no contexto de transação, a gente tem problemas. E aí a gente falou sobre o plano de execução serial, que era o nosso referencial para tudo, né? É o que a gente chamaria de plano de execução correto. E aí a gente estudou os possíveis problemas que podem acontecer quando você intercala as operações de um plano. Tá. Então a gente foi vendo aqui os vários casos, né, em que há problemas de intercalação. E a gente começou a pensar assim, bom, o que, que a gente quer em termos de resultado, em termos de propriedade. Aí a gente falou sobre o asset, não é? Vamos lá, sem olhar para o que é asset. Quem é que pode me lembrar o que é asset? O A é o quê? Atomicidade. Atomicidade, que quer dizer o quê? Uma transação é ou ela faz inteiro ou faz nenhum. Ou ela é toda realizada ou ela não é realizada. Nunca uma transação é realizada pela metade. Certo? E o C? Consistência. Consistência quer dizer o quê? O que, que nos diz o princípio de consistência? Ninguém lembra? Intercalação entre as operações de transações. Hã? A intercalação entre operações entre transações, você lê um valor, você lê e grava depois de novo. Isso é uma questão de consistência, mas ela está mais ligada à próxima propriedade. É uma questão de consistência, mas ela está bem mais ligada à próxima propriedade. Tem coisas que são independentes da intercalação, né? Quer dizer, primeiro, qual é o princípio da consistência? O princípio geral, qual é? Hã? Então, toda transação leva de um estado consistente do banco até outro estado consistente do banco, tá? E eu estou falando a transação inteira, porque às vezes você está lá no meio, você está fazendo alguma coisa, mas terminou a transação e você saiu de um estado consistente, chegou em estado consistente. Aí um exemplo que eu dei é o da chave estrangeira, por exemplo. Toda chave estrangeira tem que apontar para uma chave primária existente, por exemplo. É um problema de consistência, mas todos os outros, né? Por exemplo, se o campo não pode ser nulo, então, quando eu terminei a transação, aquele campo tem que ter um valor que não seja nulo, certo? Se está declarado que ele não é nulo,
Então, tudo que eu defino lá no meu esquema como constraints, né, como restrições, elas têm que ser garantidas após a realização da operação. Certo? E o que, que é o I? Isolado. É o isolamento. Que aí entra no que você falou. Tem muito mais a ver com a intercalação. Assim. Então, eu tenho que dar a impressão, eu tenho que gerar resultados como se as transações fossem isoladas, tá certo? Não pode uma transação funcionar errado porque tem uma outra fazendo alguma coisa em paralelo. E o D? Durabilidade quer dizer o quê? Depois que eu dei commit, nunca mais a transação é desfeita. Esse é o princípio. E a gente vai estudar como é que isso acontece, mas é assim. Isso significa durabilidade, tá? Então, esses são os princípios do ACID, que é o que a gente está querendo quando a gente estuda transações. Aí, na última aula, a gente terminou falando sobre plano restaurável, né, que eu consigo restaurar, livre de cascata e estrito. Falou sobre plano serial e serializável. E a gente viu as possíveis planos seriais, a gente se questionou se é serializável ou não. E a gente viu uma forma de testar a seriabilidade usando o grafo de precedência, não é? Onde toda vez que houver uma leitura e uma gravação, ou duas gravações, e a leitura X ou a leitura Y precede X ou a X precede a Y, eu vou fazer uma aresta de quem precede para quem sucede. É, e aí, se o grafo não tiver ciclos, o plano é serializável. A gente viu alguns exemplos, né? Eu fiz um exemplo também lá no desenho, mostrando que não necessariamente precisa ser o mesmo item X, ele pode ser um ciclo com X e Y, por exemplo, não tem problema, tá certo? Ele também não será serializável. E agora eu queria que vocês fizessem esse exercício. Então eu quero que vocês prestem atenção agora no que a gente vai falar sobre equivalência, tá certo? Porque isso é uma outra forma, é uma maneira diferente de você verificar se o plano ele é serializável ou não, certo? Por quê? Porque quando a gente falou de plano serializável, qual foi a definição que a gente deu para plano serializável? Ele é equivalente ao plano serial. Só que aí eu tenho que definir alguma métrica que me permita saber como eu defino se ele é equivalente ou não. Certo? Então a gente tem hoje, assim, a gente vai ver aqui duas métricas para saber se os planos são equivalentes. O primeiro se chama planos conflito equivalentes. O que é um plano conflito equivalente? É uma técnica para, ao olhar o plano, saber se ele é equivalente a um plano serial ou não, tá? Na verdade, é para você ver se um plano é equivalente a outro em termos de conflito. Mas o plano que a gente vai querer olhar vai ser sempre o serial, porque é o nosso parâmetro de plano correto, certo? E a equivalência por visão é uma métrica também, tá? Um pouco diferente, mas que também serve para verificar se um plano é equivalente a outro. E no nosso caso, a gente está sempre preocupado com os planos seriais. Então, vamos lá. O que é um plano conflito equivalente? Olha só. Então, presta atenção aqui. A ordem das operações... Essa é a ordem das operações que forem conflitantes for a mesma em ambos. Então, notem, eu estou pegando dois planos, não são duas transações, eu estou pegando dois planos, e eu quero saber se esses planos são conflito equivalentes. Tá? Então, a primeira regra é, eu vou detectar quem são as operações conflitantes nesses dois planos, e a gente vai verificar se a ordem deles é a mesma em ambos, certo? Então eles serão conflito equivalentes. Então o que são operações conflitantes?
são aquelas operações que pertencem a transações diferentes, que acessam o mesmo item e pelo menos uma for gravar. Então, são aquelas mesmas que a gente viu no grafo de precedência, certo? As mesmas. Ou seja, é um read, um write, um write, um read, um write, um write. São duas operações que estão em diferentes transações, acessam o mesmo item e pelo menos uma for gravar. Bom, tudo bem? E a nossa meta é encontrar o plano conflito serializável. O que é um plano conflito serializável? É um plano conflito equivalente a um plano serial, certo? Então lembra que um plano serializável, ele é equivalente a um plano serial, certo? Conflito serializável, ele é equivalente a um plano serial, mas usando esta técnica específica, que é a técnica de verificação de planos conflito equivalentes. O que a gente vai aprender é que não necessariamente todo plano serializável é conflito serializável, certo? Mas todo plano conflito serializável é serializável. Ou seja, se a gente conseguir dizer que ele é conflito serializável, a gente consegue garantir que ele é serializável e para nós é suficiente, tá? Ah, mas pode ser que pegue um plano que talvez fosse serializável e você jogue e diz que esse plano não serve? Pode. Mas é um risco que a gente corre, tá certo? É uma aproximação razoável, vamos dizer, tá certo? Então, vamos pegar um exemplo para analisar. Isso aqui está fora do lugar, né? Isso aqui já deve ter sido mostrado antes. Tá. Tem um slide fora do lugar. Então vamos pegar aqui planos que a gente viu e vamos testar se eles são conflitos serializáveis, tá certo? Então vamos pegar esse plano aqui, que a gente falou que é não serializável, tá? Vamos pegar esse plano e agora a gente vai brincar de canetinha, certo? Então, a gente pode, inclusive, continuar o que a gente fez na aula passada, né? Vou criar mais um slide aqui. E a gente vai pegar dois planos, tá certo? A gente pode pegar... Vamos pegar um plano serial desse aqui, tá? Vamos pegar esse plano serial, que é o plano serial 1, e vamos colar ele aqui, certo? Então, esse aqui é um plano serial. Tudo bem? Só que, na verdade, eu tenho dois possíveis planos seriais, né? Então, esse aqui é um outro plano serial. Tudo bem? Mas a gente vai fazer o seguinte. A gente vai pegar esse plano e vai testar se ele é conflito equivalente com algum plano serial. Então, vamos testar primeiro com o primeiro plano serial, tá? Então, a gente vai pegar o primeiro plano serial e vai pegar esse plano. Então, entendam bem isso. Toda vez que a gente testa, a gente está testando um plano versus outro plano. Eu quero saber se um plano é conflito equivalente a outro plano. É isso que eu quero saber. Certo? E quando este outro plano é um plano serial, se ele for equivalente, ele será conflito serializado. Tudo bem? Então vamos fazer agora a brincadeira de testar se ele é conflito serializado. Então, a gente vai fazer o seguinte aqui. O que a gente vai fazer primeiro, e vocês vão me ajudar nisso, é detectar todas as operações que são conflitantes. Então, vocês podem me dizer, primeiro no plano serial, quem são as operações conflitantes? Vocês acabaram de fazer isso. Hã? Quem é conflitante?
ler X em T1 e gravar X em T2 são duas operações conflitantes. Tudo bem? O que mais? Gravar X em T1 e ler X em T2 são duas operações conflitantes. O que mais? Gravar X em ambos. Não, aqui é Y, né? Gravar X em ambos Então eu tenho três operações conflitantes, tá certo? Que são as mesmas que eu uso para fazer o grafo de precedência, a mesma, tudo bem? Tá. Então, ok. Agora a gente vai pegar o plano da direita e vai fazer o mesmo exercício, tá certo? Então vamos lá. Quem é que é conflitante aqui? Então o mesmo exercício. Eu tenho ler X aqui, gravar X aqui, certo? Vocês concordam comigo que a ordem, por enquanto, é a mesma do plano do plano serial? É a mesma ordem, tá? Então, por enquanto, ele está atendendo o conflito de equivalência. Tá? Agora, vamos pegar a segunda operação. Gravar X e ler X. A ordem é a mesma? Não é a mesma. Então, por causa deste cara... Por causa desse cara aqui, tá? Ele não é conflito equivalente, tá? Por causa desse cara aqui. Porque a ordem dele é diferente da ordem do plano da esquerda. Tá claro isso? Tá. Então agora vamos fazer o mesmo exercício com o plano T2, tá certo? Com o segundo plano serial, tá? Então vamos lá. A gente vai pegar o segundo plano serial agora, que é esse aqui, tá? Eu vou criar um novo slide. Eu acho que eu só consigo colar com o teclado. Eu acho que tem um jeito de colar com o teclado, mas eu não sei como é que é. Então vai ser com o teclado. Então agora aqui é um outro plano serial, tá vendo? Não é mais aquele lá. É um plano serial diferente, tá? Por que que eu tenho que olhar o outro plano serial também? Quem é que me diz por que que eu também tenho que olhar o outro plano serial? Exatamente. Pela definição, está descrito que ele tem que ser conflito equivalente a um dos planos seriais. Então, eu tenho que testar em todos, certo? Eu tenho que testar em todos os possíveis, tá certo? Então, vamos testar esse cara aqui agora. Aqui, operações equivalentes, a gente já viu, conflitantes. Ler X, grava X é uma operação conflitante, tudo bem? Segunda operação conflitante. Ler X e grava X é a segunda operação conflitante. Terceira operação conflitante é o grava com o grava. Ok? Então temos três operações conflitantes. Tudo bem? Agora vamos olhar no lado da direita. Tá certo? Ih, rapaz, parece que o bicho travou aqui. Será que ele travou? Foi. Ah, bom menino. Então vamos começar agora, vamos lá. Eu tenho o ler X aqui, não é isso? E o grava X aqui. O que que eu observo? Ele é conflito equivalente aqui? Já de cara, eu consigo determinar que ele...
não é conflito equivalente. Ou conflito serializável, se vocês preferirem, né? Tudo bem? Tá claro? Se der errado, sim. Não é se der errado, sim, desculpa. Seria der certo, basta testar com um. Porque se der certo, ele é serializável. Mas se deu errado, eu tenho que testar com os outros, porque ele pode dar certo com o outro. Se der certo com algum plano serializável... Serial, com algum plano serial, ele é serializável. Conflito serializável. Eu tenho que testar com todos os planos seriais para dar errado. Tem, sabe por quê? Olha só, eu vou te mostrar um exemplo em que ele vai ser conflito equivalente com um, mas não é com o outro e ele é serializável. Por exemplo, vamos pegar aquele plano serializável que a gente fez aqui. Ah não, eu acho que está aqui, né? Esse aqui. Lembra desse plano serializável que a gente fez? Bom, olha só. Ele faz a leitura e gravação do T1 antes do T2, tá certo? Então, ele vai ser conflito equivalente com o plano, o primeiro plano serial, onde T1 acontece inteiro antes do T2. Mas ele não vai ser conflito equivalente com o outro plano serial, onde tudo do T2 acontece antes do T1. Ele não vai ser, certo? Então, na verdade, eu acho que você nunca vai conseguir que ele seja conflito equivalente a mais de um plano serial, no fundo. Ele vai ser conflito equivalente com um deles. Aí você teria que testar com qual para você ver. Aí, se ele não for conflito equivalente com nenhum... Aí ele não é conflito serializável. Entendeu? Mais dúvidas sobre isso? Professor, se mais de dois T's aí, esse negócio vai crescendo exponencialmente. Vai. Esse negócio vai crescendo exponencialmente. É por isso que a gente está estudando isso, porque são técnicas que foram discutidas na literatura para detecção de coisas. Mas no fundo... A gente não vai atuar geralmente, a gente geralmente vai atuar preventivamente. E não... Porque, no fundo, se você olhar esses planos, eles são posterior. Já aconteceu, porque o plano, é como eu falei, você não faz o plano e depois executa, tá certo? O plano é o que está acontecendo na hora. Então, isso é, aconteceu e deu errado, tá certo? E a gente dificilmente faz isso. A gente até pode. Porque a gente poderia fazer o que a gente chama de abordagem otimista, né? Que é, você faz e se der bobagem você desfaz a transação, entendeu? Mas para esse tipo de coisa, eu não sei se é usual fazer isso. A gente vai ver um outro tipo de coisa que é usual, mas aqui eu não sei, eu não conheço na literatura se é usual você fazer a coisa e depois desfazer, entendeu? Oi? Professor, esses planos são feitos pelo SGPD, né? É. E eles vão sendo feitos, é sempre bom lembrar isso, eu quero lembrar porque tem muita gente que confunde na prova, tá? Ele nunca é feito antes, porque o SGPD não tem como saber, porque as aplicações elas vão pedindo as coisas, tá certo? O plano, ele é um registro do que aconteceu, tá? Então aquilo que você está vendo, que a gente chama de plano, é o que aconteceu, porque a aplicação vai pedindo e o SGPD vai fazendo. O SGPD não tem como dizer, ó, pessoal, aplicações, vamos todo mundo sentar aqui nas cadeiras e vamos acertar quem vai pedir o que primeiro. Não tem como fazer isso. Então isso não existe antes, nunca. Tá certo? É, ele vê, mas aí ele já fez. Não, tipo, ele vai criando o gráfico, aí tipo, ele vai criar a próxima dessa e ele vai dar problema. Mas aí ele vai fazer o quê? Não faz aquilo. Faz de outra maneira. É, não faz, mas aí, olha só, se ele não fizer, ele vai ter que abortar a transação que pediu. Tá certo? Ele não pode dizer, eu quero gravar. Não vou gravar, não. E a aplicação vai fazer o quê? Não, mas ele pode tentar fazer de outra aplicação que também está rodando. Eu estou entendendo o que você está falando. Eu poderia dar uma esperada, dar um wait, por exemplo, e aí eu faço do outro. É. Né? Eu nunca vi, assim, pode ser que exista algum trabalho nessa direção. Eu não conheço. Eu estou entendendo o que você está falando. É que, na verdade, você vai ver que a gente vai criar uma técnica que funciona muito bem para isso, tá certo? A gente vai resolver isso de uma forma muito elegante. Então, eu acho que isso que você está pensando, talvez, seria tão complexo de implementar que a solução que eu vou mostrar é a mais usual e geralmente
É mais simples de resolver, tá? Professor, esse caso aí é para só dá para fazer antes de executar ou depois de executar? Depois de executar. Você só vai saber isso depois que deu, que aconteceu já. É isso que a gente está discutindo. Porque um plano, ele não é uma coisa que você faz antes. Você entendeu? O plano, ele é um reflexo do que aconteceu ali entre as transações. Na prática, por exemplo, depois que ele executa tudo isso, ele dá um aborto se ele vê que não é seriado? É exatamente isso que a gente estava discutindo. Na prática, a gente vai aprender agora, hoje, como evitar que isso aconteça. Isso é o que acontece na prática. A gente usa umas estratégias para que isso nunca aconteça e ponto. Eu não sei se tem algum SDBD que usa uma técnica otimista. O que seria uma técnica otimista? Deixar acontecer e depois abortar. Mas eu suponho que não. Você entendeu? Porque seria muito... Porque essas coisas podem acontecer muito e se ele ficar abortando as coisas assim, o banco de dados vai ficar meio, sabe? Meio ruim de usar, entendeu? Então eu suponho que não tenha essa possibilidade. Porque isso dá para evitar e ponto. Você evita e acabou. Entendeu? O que é equivalência de visão? Equivalência de visão é uma variante da equivalência dos planos conflito equivalentes, tá certo? É uma outra forma de você pensar o problema, tá? É assim, ó. Os dois planos vão ter equivalência de visão se eles têm as mesmas transações e operações, que é o mesmo caso do outro, né? E aí tem o seguinte, se o plano S, eu estou comparando o plano S com S linha, se o plano S deu uma leitura de X na transação I antes, ou seja, lendo o valor original de X antes da transação começar, o mesmo tem que acontecer em essa linha. Então, o que isso quer dizer? Eu vou mostrar isso no exemplo prático, porque é mais fácil de entender. No exemplo prático, tá certo? Então, vamos pegar aquela mesma brincadeira de pegar dois planos e testar se eles são conflito equivalentes. Só que agora a gente vai testar se eles são equivalentes por visão, tá? Então, para a gente testar se eles são equivalentes por visão, eu vou fazer a mesma coisa. Eu vou pegar um dos planos seriais, tá? Por exemplo, esse, tá? E eu vou pegar um plano que eu quero testar. Se ele é equivalente por visão agora, tá certo? Esse aqui. E a gente vai testar as regras dele para ver se ele é equivalente por visão, ok? Tá. Então, a primeira regra diz o seguinte. Se um dos planos faz uma leitura em X e esse valor é o original, o outro também tem que ler o valor original. Então, eu vou mostrar para vocês essa característica específica aqui. Tá? Vamos pensar nesta leitura de X que está aqui à esquerda, tá certo? Essa leitura de X aqui. Essa leitura leu o valor de X original antes de começar o plano, concorda comigo? E esta leitura de X? Também, certo? Então, toda vez que no plano da esquerda alguém ler o valor original antes da transação, a mesma operação no plano da direita também tem que ler o valor original. Entenderam? Tá, bom. Agora, vamos ver o resto das regras. Então, até agora ele está equivalente, tudo bem? Para o Y isso também vale, né? Aqui para o Y também vale... Porque aqui, por exemplo, se a gente olhar esse ler X aqui de baixo, ele já não está mais lendo o valor original em nenhum dos dois planos, concorda? Então o ler X está ok, tá? O ler Y também está ok. Esse ler Y está lendo o valor original, não é isso?
Esse ler Y está lendo o valor original, então está ok. Tá? Agora, a mesma coisa para o write, tá certo? Então, no plano, se há um read que seja no valor original antes S ou gravado por um write, então a mesma coisa que a gente fez para o read teria para o write, tá certo? Então, a gente pode olhar aqui a primeira gravação, tá certo? Então, a primeira gravação está acontecendo sobre o valor original? Está. A primeira gravação está acontecendo sobre o valor original? A gravação do cara? Está. Então, eles estão equivalentes por visão por enquanto. Tá certo? O mesmo vale para o Y, né? Valor original, valor original. Então, tá valendo ainda. Tá. Oi? Você está falando aqui? Eu não mudei porque eu só li, né? Ah, não, você está falando essa operação em memória, né? Lembre-se que essas operações em memória, elas estão confundindo, elas não fazem parte da transação. Elas não estão indo para o banco. É o original. No fundo, você deveria, eu ponho esses caras aqui, mas eles acabam confundindo. Você não deveria nem ver esses mais N, menos N. Você só vê ler e gravar. Porque ele só altera no banco quando eu dou gravar. Tá? Então, o valor continua sendo o original. Tá. Oi? Sim, você tem que verificar para T2 também. Só que T2 aqui não está lendo o valor original mais. Tá certo? Mas no caso verifica, né? Que, por exemplo, não está lendo o valor original aqui. Nem lá, sim. Eu não destaquei eles porque a regra é para o valor original. Como o T2 não está lendo o valor original, eu nem olhei, mas tem razão. Ele não está lendo em T2 o valor original e não está lendo no outro também o valor original e o gravar também é a mesma coisa. Então, por enquanto, a regra do valor original está valendo. Certo? Tá. Agora, a segunda regra é, se a gravação, certo, for a última operação em Y, a gravar TK, o mesmo acontece em S'. Então, é a mesma coisa, olha só. O que eu estou dizendo é o seguinte, olha só. Quem grava o último valor de X na esquerda? Quem grava o último valor? É o que vai ficar no final da transação. Quem é que grava? T2. Espera aí, eu queria fazer outra cor. Vocês concordam que T2 gravou o último valor de X? É isso? É, né? Espera aí, tem alguma coisa aqui que não está batendo, né? Espera aí, deixa eu ver aqui na regra. Write Y é a última operação em Y a gravar TK. O mesmo acontece em S'. Então, T2 gravou o último valor de X. T2 gravou o último valor de X. Ah, eu já sei o que é que está diferente. Eu já sei o que está diferente. Tá. O gravar está certo. Eles gravaram o último valor. Não é isso que está gerando o conflito por visão. Tá certo? O que está causando o conflito por visão? É o que você falou, mas na verdade porque você teria que olhar da direita para a esquerda. Tá certo? Olha só. Se eu olhar da direita para a esquerda, eu vou ver que T2 está lendo quem aqui? O valor original de X. Concorda que T2 está lendo o valor original de X? Antes da transação? Antes de começar a transação? Não mudou. Ele não mudou porque não houve gravação antes. T2 aqui está lendo o valor original? Não. Então isso os torna... não os torna, não é... Por causa disso aqui ele não é... equivalente
decisão. Tá. Porque, na verdade, o da direita está lendo o valor original e o da esquerda não. Tá certo? Então, eles não são equivalentes por visão. Tudo bem? Então, na verdade, essa é uma forma diferente de ver a coisa. Tá certo? É uma outra forma de você testar a equivalência para ver se o plano é serializado. Tá? Bom, essa parte de falha eu vou falar na parte subsequente, que eu vou falar os tipos de falha e etc. Aqui tem um slide bacana, que é para vocês entenderem uma coisa, que existe todos os possíveis planos, né? E olha, existe o plano que é serial, tá vendo ali? É um conjunto de pouco de pequeno de planos. Os planos que são conflitos serializáveis abrangem um conjunto menor do que os planos que são serializáveis por visão. Então, na verdade, planos serializáveis por visão conseguem pegar alguns planos que não seriam conflitos serializáveis, tá certo? Tá? Mas que também são serializáveis. Ok? Então, como eu falei para vocês, é o seguinte: todo plano conflito serializável é serializável, mas nem todo plano serializável é conflito serializável, tá certo? A mesma coisa vale para visão. Só que visão, ela pega um universo maior de planos. E ela consegue detectar um universo maior de planos serializáveis, tá certo? E aí, tem coisas interessantes, porque tem planos que são recuperáveis, tá vendo? Lembra que a gente viu? Livres de cascata e estritos, que foram aquelas três coisas que a gente viu. E elas têm uma interseção ali, não é? E a gente vai ver agora, e esse vai ser o assunto que a gente vai entrar agora, como é que a gente vai alcançar o que a gente quer. No fundo, a gente quer um plano que seja serializável, a gente quer um plano que seja recuperável, né? Se possível, livre de cascata, mas principalmente recuperável. Tá certo? Então, vamos fazer esse exercício aí antes que a gente siga adiante. Só para vocês fazerem uma treinada no ACID. Ok, peraí, deixa eu ver se... Ah, aqui não tem mais nada, eu vou fazer o seguinte. Eu vou parar esse vídeo.